Não conseguiu o giro batata, bola que termina nas mãos do Careca, ele tem pressa, já repôs, a chance é boa! Gol! Do Atlântico! Quer, restando 15 minutos do primeiro tempo, abre o placar para a equipe de Erechim. Numa jogada que partiu do lançamento do goleiro Careca. Reparem só como ele deixa o Keké na boa. Aí ele domina no peito e com o faro de artilheiro toca na saída do David. O Atlântico faz 1-0 diante da Soeva no Clássico Gaúcho, Marcelo. É verdade. E mérito pro Careca, né? Que lançamento perfeito, que reposição de bola espetacular. Toca vai chegando lá do outro lado pro Wilsinho. Vai enfrentar a marcação do Gui. Puxa para o meio, vem para o chute, o desvio! Gol do Atlântico Erechim! Restando 9:38, aumenta a vantagem o Atlântico e ganha aplausos da torcida em Erechim. Na jogada construída pelo Wilsinho, reparem só como ele puxa para o meio, vem para o chute, o Keké desvia e tira o David do caminho. Vamos ver para quem foi o gol, se foi para o Elcinho ou se foi para o Keké. Foi Keké, né? Keké que tocou na bola ali. Gol. Sem que parte bateu ali, quer falar? Que parte? Que isso, já estava tentando uma ali. E agora o Cabreúva ganhou a jogada. O toque e o gol! Do Atlântico Erechim! Cabreúva aumenta a vantagem, ganhando a bola na quadra de ataque e depois com muita categoria, com muito sangue frio, tocando entre as pernas do goleiro David. Mais uma vez, como ele pressiona, ganha do Dimas e aí hesita no primeiro momento e depois, com toda a calma do mundo, joga entre as pernas do David. Joga pouco esse Cabreúva, 3-0. Sabe tudo mais um pouco, ele não hesitou não, ele isso aí foi uma finta, ele ameaçou o goleiro. Mudou bem logo depois. Que jogo também, Guarani, Ponte Preta. E fala sério que sábado é esse. Olha o chute, o gol da Soeva. Batata desconta para a equipe gaúcha. Golaço, hein? E olha, não tinha muito ângulo para a finalização. A bola passou pelo Careca, bateu na trave e entrou. Um gol que pode dar um novo ânimo para a Soeva. Novamente, olha como ele faz o drible. Tira o Alan do caminho, a bola bate na trave, entra, deu para o Careca, volta para o jogo a Soeva. Bela finalização. E é uma das estratégias que a Soeva tem para chegar. Guardando a trave esquerda, todo o time do Atlântico dentro da área. Vamos ver o que acontece. Zico só rolou, vem a batida! Gol da Soeva! Com direito a recado, o Carlão desconta para a Soeva numa jogada bem ensaiada. O Zico ameaçou no primeiro lance. Reparem só, e depois ele rolou para o Carlão que chegou batendo, não deu para o Careca. A Soeva chegando, 3-2 Atlântico. Deu uma titubeada ali, tanto a defesa, né, tanto a barreira que abriu no primeiro momento do... O Válido também pela primeira fase. E já de volta o Caio Júnior, recebeu atendimento agora há pouco. Já está tudo bem com ele. Zico, boa bola, chance do empate! Gol da Soeva! Dilvo empata a partida depois de uma jogada fantástica do Zico. Mais uma vez a jogada começa com o Caio Júnior. Ele faz o passe, o Zico deixa o Alan no chão. E ele rola com todo o carinho do mundo para o Dilvo mais uma vez. Olha como esse drible do Zico desmorona a marcação do Atlântico. E aí ficou fácil para o Dilvo tocar para o gol vazio. O Atlântico venceu por 3-0. A Soeva mostra sua força e foi buscar o empate. 3-3. O golcista poderá vir com o goleiro Linha. Batida para o meio. Gol do Atlântico. Keké desempata a partida em Erechim. Esse cara conhece muito de jogo dentro da área. Se posicionou de forma correta e bateu no alto. Sem chances para o André Deco mais uma vez. E sem marcação, partiu como um raio na segunda trave. Tocou com o pé esquerdo, é o quarto gol do Atlântico. Terceiro do Keké no jogo. Esse cara sabe fazer gols por outro ângulo. 4 para o Atlântico, 3 para a Soeva. O que é? Fazendo um belíssimo gol, estava ali bem posicionado, etc, etc, etc. Agora, autorizado pela arbitragem,
Vem aí o Café. Olhou pro goleiro, encheu o pé. Gol! Do Atlântico! Dedicando um belíssimo gol ao Café, no finalzinho da partida, com menos de um minuto na cobrança do tiro livre. Repare como ele viu olhando o posicionamento do David, e aí ele bate forte no alto, voou o David, mas não conseguiu evitar o quinto gol do Atlântico. Respira a equipe de Erechim na partida, 5 a 3. É, um minuto, ainda tem tempo, claro, para a Sueva, mas...